Então vamos, né, para o segundo vídeo, né, das férias aqui na Áustria. Nesse vídeo eu vou estar fazendo um mix, né, dos 2 dias de férias, né, que foi o domingo e foi também segunda. Então espero que vocês gostem. Então aqui vai ter passeio em 2 montanhas, também, né, o dia dos namorados, né, na Suíça, na Europa, né, que é Valentin Tag, então ou Valentin Day, né? Então, espero que vocês gostem do vídeo. Então, vamos deixar de conversa e vamos pro vídeo. E cada detalhe de onde passamos, eu vou estar deixando tudo na descrição do vídeo, ok? E as músicas, né, aqui do vídeo vão ser sempre músicas, né, da região de Tirol, aqui na Áustria. Bem, as que eu consegui sem direitos autorais. Mesmo de férias, o meu foco não para. Continuo fazendo a caminhada todos os dias pela manhã, mesmo com muita neve. Então estamos indo em uma montanha, né? O primeiro passeio aqui na Áustria. E vocês vão com a gente, ok? Drei Roller, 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 Roller
Então chegamos aqui na montanha, estamos a 2.630 metros de altura. Então aqui estamos aqui tem menos 4 graus, mas não está tão frio, né? O que está fazendo frio é que está ventando, mas o sol ajuda a aquecer um pouquinho. Agora vou estar virando a câmera para que vocês possam ver a beleza que tem por aqui. E aqui é um lago congelado, gente. Olha só que fantástico. Olha que paraíso isso aqui. Olha o céu, não tem uma nuvem, tá lindíssimo. Incrível, né, gente? Olha só. Isso aqui tudo congelado. Simplesmente fantástico. E se você tá gostando desse vídeo, já vai deixando aí pra mim aquele like, ok? E vamos continuar o passeio aqui nessa montanha fantástica. E cada detalhe dessa montanha eu vou estar deixando na descrição do vídeo, ok? Então vamos continuar a admirar essa vista maravilhosa. E a comida na Áustria, né, além de ser deliciosa, é super econômica. Esse menu, né, que é a costelinha com legumes, mais a pasta da clara com sobremesa, eu paguei 29 euros. Então é muito barato por ser um ponto turístico.
Bem, já estamos descendo, né? Já chegou o fim desse passeio maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, confere aí se deixou pra mim aquele like, ok? Agora vamos, né, para o segundo dia de passeio, que foi ontem, segunda-feira. É, já vamos para uma segunda montanha, onde Clara e Curti vão esquiar. E vocês vão acompanhar comigo como foi esse dia fantástico. Então, Clara e Kurt fizeram 1.200 metros, né? E eu esperei abaixo na próxima estação. Mesmo com o coração na mão, né? Eu sinto muito orgulho da minha filha. Ver ela fazendo isso aí, uma coisa que eu sempre tive medo, né? Assistir na televisão. E hoje a minha filha fazendo o mesmo. É muito orgulho entregar na mão de Deus, né? Agora a Clara desceu esquiando com o pai dela, né? E eu tô aqui no bondinho e vou encontrar com eles na próxima estação. Oh,
Bem, e aqui estão chegando eles, né? Depois desse grande desafio. Olha só, não tem que ter orgulho? É muito orgulho, gente. Então tá aí o nosso dia e vamos continuar. Eu disse no primeiro vídeo, né? Assim que chegamos, como era férias de inverno. Então vocês podem observar a quantidade de criança, né? Que está aqui praticando, né, os famosos, né, esporte de inverno. Então fica aí com vocês essas imagens fantásticas e aguarde que também vem, né, o nosso jantar do Dia dos Namorados europeu, né? Valentim, tak. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, confere aí se você deixou pra mim aquele like, ok? Então, pra vocês, o meu tchuuuus!